queria tanto trabalhar com luva, tô vindo sujando minhas mãos, cara. Tudo bem? Vamos entrar. Só uma olhada, né? Olha aquele conjunto ali, ó. Esquema aqui, ó. Chama Briga no Ateliê, esse aqui. Briga no Ateliê. É, esse aqui é 9x9. Então são 9 assim na vertical e 9 na horizontal. E aqui, ó, fica perto. Mostra aqui a frente. Você vê essa forma do jeito que você vê que eu estou te falando e tenta revelá-la como se ela fosse uma coisa grande, tá vendo? Olha essa figura aqui, ó. Meio de cócoro assim, não, de perfil e de. Tem, são fragmentos na hora que eu estava fazendo de osso, de peças arqueológicas. É como se fosse algo que explodiu e como eu tenho ritmo e depois a colocação de cada nota dessa, mudamos espaço, entendeu? Olha isso aqui. Costa lá dentro, até revelar a cabeça, a cara dele lá também. É carimbo anatômico. Ah, você fez um uma impressão. É. Não, eu peguei o próprio carimbo, tirei ele. Como assim, e cobri carimbo? Ouro. Eu tenho carimbos pedagógicos. Entendi, que do louco. Corpo humano, mas com muito, muito boa qualidade. O que eu fiz? Eu imprimi ele num monte de tinta. Segura ele em cima e vim com a folha de ouro, entendeu? Aqui, foi esse aqui é o primeiro resultado aqui, ó. Começou aqui, ó. Ó, esse é o. Ó. Olha aqui, ó. Só que aqui eu não botei ouro, aqui eu deixei ele só com esse bronze. Se você aproximar, você vai ver que aqui tem umas impressões lindo, assim, hein? Ó, de coração. E aqui o coração que carimbou isso, e aqui essa peça que carimbou essas outras peças, outras partes. E lembra um pouco aquela coisa, se você. Mostrar aqui onde está meu dedo. Lembra um pouco aquela coisa do lacre, né? Sabe? Essa sequência. Lembrei assim das técnicas. Gosto de brincar com as técnicas e se juntar esses períodos de pintura, né? Que aqui não é uma, digamos assim, uma corruptela do Rembrandt. Entendeu? Entendeu? E aí são vários períodos em cada. Essas imagens de rua, sabe? Também assim, tem muita coisa assim do torcedor, cabeça do torcedor, cabeças não. Mas sobretudo a coisa do. Me impressiona muito no campo de futebol as figuras, os torcedores, sabe? Quando a televisão aproxima. Você sabe essa coisa da individualidade naquela multidão, cada um com uma sensação, um espelho. E aí eu brinquei com essas quatro formas de pintar, entendeu? De como trabalhar a matéria, né? Esse quadro chama Não Sei Para Onde Vou.
Ah, ó, do Xingu aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse quadro, ele revela, ele tem primeiro, olha, primeiro foi todo desenhado, primeiro teve um grafismo aqui que é um. Tá vendo? Você ainda tem aqui parte de, do grafite. E aqui também, olha aqui, ó. Ele é a composição, quer dizer, composição, a estrutura. O trabalho é. E aquele lá, ele é um vai ser limpo. Vai ser limpo daquele jeito ali, ele tá bonito demais é, do jeito, é, cara. Ele é meio. Não, ele é só isso, porque é o seguinte, ele é 1,35 por 1,55. Eu coloquei uma vertical de 20 centímetros de espessura, de largura, então você tem um quadrado de 1,35 por 1,55 ali. Tem uma simetria ali, mano. Esses dois elementos verticais estão dentro do quadrado, entendeu? Olha lá, o Xingu tá passando agora, 22 anos atrás. Aqui, ó. Bom, esse aí você vai ver eu trabalhar nele hoje, ó. Esse aqui, ó. Esse que esse quadro, cara? Esse quadro, eu olho tanto pra esse quadro. É gigante? Não, esse aqui, ó. Ao branco. Branco, porque ele. Ele me. Me mostra vários caminhos, entendeu? Sabe, o problema é que é caminho demais. Eu tenho que saber, porra, qual, por onde eu vou, entende? Já voltou lá. Então eu deixo ele descansando, como, não tem break, como né? O chefe de cozinha faz, deixa a massa descansar. Aqui, ó, tá nascendo um aqui também, João. Que é com colagem, olha aqui, ó. Não sei se dá pra você ver direito aí. Vê se você consegue ver, tem uma cara aqui. Olha lá, ó. Você viu agora? Uhum. Assim, aonde que é, entendeu? Sim, entendeu? E uma mulher, uma. É claro que sim. É quase como assim, as moças de Amsterdã. Sabe aquelas mulheres na janela ali? Na vitrine, aliás. Essas aqui, né? Aquelas lá, ó. Essa aqui também, ó. Isso tudo noturno. Como é que chama aquele rio lá? O nariz dele, o risco de baixo. Ah, então. Viu como é que eu vejo escorreu, meu trabalho? É, é essa visão. Integral. Tem tudo ali tá acontecendo. Esse aqui também eu gosto, tá vendo? Seguras são como amigos, uns chegam e ficam, outros chegam e vão. Que essas imagens, essas figuras, elas aparecem e somem, porque elas só ficam realmente quando elas deixaram de ser só uma imagem, elas viraram uma pintura que reflete uma imagem.